Que não me conhece, eu sou o Thiago Reis, seja bem-vindo a mais um vídeo, rapaziada. Deixa eu pegar um boninho aqui, rapaziada. É o seguinte, ó, vocês viram o comecinho aí, né, mano? Exatamente isso, rapaziada. Hoje eu prometi pra mim mesmo que daria um mega susto na Tamiris, porque, mano, eu comprei essa máscara aqui, ó, pra assustar o Renato, tá ligado? E eu assustei ele ontem de ontem, ou seja, eu já mandei o vídeo pro editor, tudo bonitinho, ele vai editar. Provavelmente o vídeo do Renato já saiu, então, Vini, se já saiu o vídeo, coloca o vidinho aí pra eles aí, ó. Tá vendo aí, rapaziada? Isso mesmo. Então eu aproveitei a mesma máscara, beleza? Dois dias depois, já fiz o vídeo também assustando a Tamiris, ou seja, assim que saiu do Renato, você já pode estar aguardando aí, né, mano? Porque é isso aqui que saiu, é esse vídeo aqui agora, tá ligado? E, mano, eu aproveitei pra fazer um mega susto na Tamiris, tá ligado? Vocês não têm ideia. O que que tá acontecendo? Hoje a gente vai ter uma janta lá na casa da minha sogra, tá ligado? Aí eu falei assim, amor, eu tô de moto, tá um pouco frio, eu vou deixar a moto em casa, você não passa em casa, então, já que a Pérola tá aí, me pega de carro aqui rapidinho. Ela falou assim, não, beleza, então tá bom. Então eu falei assim, amor, vou tomar banho, se trocar tudo bonitinho, eis aqui estamos, tá ligado? Bom, o plano é o seguinte, eu vou pegar três câmeras lindas, maravilhosas, tá ligado? Vou posicionar em alguns lugares, depois no final do vídeo vocês vão ver e a gente vai tentar dar um susto nela, tá bom? A ideia que eu tive, igual eu já expliquei a vocês no começo, não tem erro, não tem como dar errado, tá ligado? E assim, espero de coração, de verdade, que vocês curtam muito esse vídeo, tá ligado? Eu só quero aproveitar a máscara, porque depois que, né, saiu o vídeo do Renato e sair isso aqui, aí não tem mais como. Até depois que saiu do Renato, não tem mais o que a gente fazer, porque muita gente já vai assistir, então já vai ver a máscara, tipo, acaba perdendo o sentido da roupa, tá ligado? Então eu aproveitei já nos mesmos dias pra usar a máscara, aproveitar a roupa, porque é um pouco caro, e eu trazer esse mega susto pra vocês, beleza? Então já deixa aqui o like, vamos programar as câmeras, ligar pra Tamiris, falar que eu tô pronto, esperar ela chegar e bora meter medo aqui, meu amigo. Hoje a Tamiris vai fazer xixi na calça, molecada. Então vai deixando o like, já se inscreve se você curte vídeo assustando e bora assustar a Tamiris. Bem, vamos, minha mãe tá esperando.
Bem, você tá aqui? Tudo muito bem planejado. Amor, você é trouxa! Olha pra esquerda. Olha pra esquerda. Vem aqui, caminhinha. Mano, tomara que tenha pegado. Nossa, não, galera, eu vou até mostrar, ó, galera, onde que eu deixei uma câmera aqui. Ai, GoPro. Amor. Vou parar essa GoPro. Mano, esse deu bom, hein? Parar essas câmeras aqui. E a outra câmera aqui, galera, ó. Mano, esse foi sensacional, hein, amor? Sem corte, sem corte. Eu machuquei? Assustou, amor? Deu medo? Não, não deu, não. Mano, que... Medo, que plano, hein? Que plano, hein? Olha essa fantasia, que louca. Olha, amor, que bonitinho. É, rapaziada, realmente foi um mega susto. Amor, você tem que ver o que eu fiz com o Renato. Vai sair tudo em sequência pra vocês, beleza? Vou soltar o do Renato, depois eu já solto o da Tamires. Ou seja, vocês dois se ferraram com a nova máscara aqui, mano. Dá medo, não dá, amor? Olhando assim. Hã? Paga, nossa, mano, foi sensacional, tá ligado? Por que que eu te pago? Ah. Sabe por quê, bem? Você é muito idiota, você tem que sair idiota. Por quê? Ninguém tá esperando uma coisa dessa assim, você é muito trouxa, meu. Pior que dá o medo, né? Ó, você acabou com o meu joelho, tá? Que eu caí ali, você vai e vai só. Eu nem vi você caindo. Nem vi você caindo. É, porque minhas pernas estremeceu, por isso você não viu eu caindo. Trouxa. Não, para, não joga em mim. Mas, amor, ó, eu prometo pra você que eu não vou mais te assustar, tá? Eu acho bom mesmo. Não esse mês ou essa semana. Se comigo, seu louco. Ai, daí não ia dar certo. Certo, né? É, bom, e outro, você não ia estar com ela no colo, você não ia subir lá em cima, você não ia ficar me procurando com ela. Trouxa. Vamos então agora? Vamos o quê? Espera, você me paga, tá? Por quê? Eu tô pronto, já tomei banho e tudo, é só a gente pôr a roupa e tamo indo. Ai, amor. Tchau, tá aí. É, rapaziada, susto concluído, mano. Foi muito massa, tá ligado? Pegar ela desse jeito. Tipo assim, se você comprar uma máscara, mano, faz esse vídeo, tá ligado? Você que tem YouTube aí, tá ligado? Curte esses bagulho. Tenta fazer um vídeo assustando alguém da sua casa, tá ligado? Mas toma muito cuidado também como você vai fazer, tá ligado? De repente a pessoa tá com uma faca, te espeta ali. Tem que tomar cuidado, porque, mano, ninguém sabe a reação de ninguém, tá ligado? Então, assim, faça realmente com pessoas que você conhece, tá ligado? Porque, mano, se você pegar uma pessoa que você não conhece, pode dar mal, tá ligado? Por isso que eu só gravo com os moleques na casa, só gravo aqui, mano, só, tá ligado? É esses dois lugares, porque, mano, pra ser outro lugar tem que, ó, ficar de olho aberto. Bom, galera, é isso aí. Se você curtiu, mano, esse mega susto aqui com a minha esposa, já deixa seu comentário aqui, beleza? Agora não tem como mais a gente usar essa máscara. Tipo, já era, já, tipo, já fiz com o Renato, daí agora já fiz aqui, vai sair os vídeos. E aí já tem dois, tipo, todo mundo já vai ver, não tem mais como, beleza? Então encerrou aqui, não tem mais vídeo com essa máscara, temos que arrumar outro look. E aí sim, quem sabe não trazer uma terceira parte com o Renato ou uma segunda parte mais bruta aqui em casa com a Tamires, fechou? Então é isso aí, rapaziada. Vou deixando o vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. Tamo junto. Valeu, nóis.